Vai, mistura tudo, né, meu? É foda, bem misturado, porque senão não vai. Boa. É, eu tô pensando em... É um bom. Um pouco. Um pouco. É um, tipo, um pouco. É. Mas aqui no caso do Uno é Uno. É. Então, é tipo o Uno, sabe como tá, né?